suddenly found myself drifting far from the shore. I was carried away much further than I'd ever seen. Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje é dia de mais um vídeo. E hoje eu vou fazer um vídeo de se arrume comigo. Eu vou ministrar na igreja agora a celebração hoje. E como foi diferente a maquiagem e o look, eu decidi gravar pra vocês. E espero que vocês gostem. Se vocês gostaram, dá um like pra ficar sabendo. E se você não é inscrito no meu canal, se inscreve aqui embaixo pra ficar sabendo todas as vezes que eu postar vídeo novo, tá bom? Eu posto vídeo toda semana e eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostaram, dá muito like pra mim trazer mais vídeos desse tipo pra vocês, tá bom? Então vamos lá conferir o vídeo. Vem comigo. Coisas que nem sei para que servem, como pássaros livres num lugar sem flor. E a tristeza de repente morre e vai embora, como a música mais simples. Pregador Lou, Apocalipse 16. Eu tava morto, mas sei que hoje vivo. Duas décadas do hip hop, tome meu fruto. Eu aqui aprendendo a ser forte, caminhando pelas ruas sem ter onde ir. As horas se passam e eu